está aqui numa missão de te passar uma segurança. E hoje você se torna uma mulher, hein? Olha. Play my strings like a symphony. Together we can do anything. Falling hard like a tidal wave. Kaleidoscope spiraling in outer space. Nothing like I've ever seen. It's just a thing of beauty. Meus parabéns, Deus abençoe, felicidade, sucesso sempre, que você seja sempre melhor em tudo, amém? It's just a thing of beauty. Let's get lost in this wonderland. See it all, we don't need a plan. Beauty.